Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos a mais um episódio nessa série de Nazma Eleven Victor Road. E no episódio de hoje, vamos enfrentar o dono desse carro aqui, nesse ônibus, né? Tirar uma foto desse ônibus aqui. Então vamos lá, já fiz as missões, né? Comprei as chuteiras, evolui o time e equipei as coisas. Então bora pra partida sem enrolação.はい、四川道先輩。帝国学園が強敵とはいえ、今まで練習してきたことがしっかり出せれば勝てますよ。ああ、君なら僕たちを絶対に勝利へと導いてくれる。そう信じてる。あれは。僕もライカさんのように。あれは篠原先輩になりきっている。これは見てはいけないものを見てしまったのかな。いや、これは一つのスキルです。は？鼓動会くんの強い憧れが作り出した独自のなりきりモード。帝国学園はまだみたいだな。帝国学園の選手たちが出てきました。相変わらず美しい入場です。何度見ても圧巻ですね。来やがったな。まるで軍隊のようだね。なんて圧だ。怖いです。パフォーマンスで相手を威圧する、これも策の一つでしょう。この威圧感、さすがは名門ですね。あの人が言ってただろう。南雲原は注意しないとね。ああ、分かっている。どんな相手でも細心の注意を払い采配を振る。俺の世界では俺のシナリオで動いてもらう。あれでしょ、噂の子。笹波くんと同じ天才少年監督。フワアリス。ライモンにたどり着くためには帝国学園を倒すしかない。頑張ろう。名門帝国学園と新鋭の南雲原、さあどのような試合になるのでしょうか。帝国学園は私にとっても思い出深い学校となっています。かつては王者ライモンと拮抗する実力を有し、優勝を争ってきました。そんな強力なチームを率いる少年監督フワアリスはどのような采配を見せてくれるのでしょうか。はい、南雲原の方も実質は生徒である笹波運命君に率いられているとのこと。ここまでの試合の快進撃を見れば、その実力は本物だと言えます。ということは有能な監督対決ということになりますね。そうですね。さあ、期待の笹波運命はどう動くかな。笹波運命とフワアリス。
いよいよ帝国学園か。見るからに手強そう。このチームもこれに勝てれば本物だ。まだそんなこと言ってんすか。勝ちますよ。なんかお前余裕が出てきたな。緊張しますね。落ち着くんだ。と言っても僕の体も興奮しているようだけどね。実に弱そうだな。最初で潰してしまうか。アリスの指示なく勝手なことをするなよ。今度やったらただでは済まないぞ。ペンギンがうずうずしてるぜ。ちゃんと抑えとけよ。さて、帝国に南雲原はどこまで食い下がれるかな。食い下がるどころか、今日の試合は南雲原が勝つ可能性があります。はあ？明日のランチをかけましょうか。ほう、君がそこまで言うとは珍しい。南雲原の何が君にそこまで言わしめるのか。じゃあ俺は無難に帝国に一票だ。Os caras tá botando medo, né, mano? Nem deve ser tão bom esse Instituto Imperial aí. Cara, é 4 levels a mais. Oh meu Deus, não sobrou nada. Vou tirar só a roxa e vou botar ela que eu tô gostando dela. Na verdade ela é bem mais fraca. Calma, deixa eu ver aqui só uma coisinha. Deixa a roxa mesmo. Desisti da minha troca. Bora lá, bora lá. Time titularzinho, tranquilo. Dá pra ganhar. Putz, dá não, hein. Final verdadeiro. Bora lá. Joga pra vencer. Jogou aqui. いや、最近の帝国学園は非常にアグレッシブですからね。Ih, carai. Que lombra é essa que eu tô sentindo agora? Tomou? Caralho! Full Power Shield. Full Power Shield. Caralho, tá certo o que eu tô falando? 2. Ô louco, que aura, hein? Nunca mais falei isso. Eita. Como é que eu vou resistir? Como é que funciona essa resistência aqui? Sendo que eu perco tudo. Ai meu Deus. Não tem roubo. Vou tomar outro drible. Vou tomar outro general. Estandarte do general. Da hora essa Satsu. Mas vou tomar gol. E aí, como é que funciona? Vem pra cá. Fudeu. Meu Deus do céu. Corre, bichinho. Eu não sei se muda alguma coisa, mas eu vou usar. Não muda. Foda-se. Gastei à toa, né? Caralho. Já pensou game over, tá ligado? Porque não resisti o bagulho. Como é que resistiu esse bagulho? Nada a ver também. なんか帝国学園すごい。迅速なタクティクスの切り替えによってこちらにパターンを読ませない。完全に後手に回っている。これがアリスの世界か。運命くん、そろそろ。うん。新しいタクティクスでこちらのペースに引き込む。Use rota estelar. Calma, calma. Onde é o botão? Ah, tá. Nice.
Ó, ó, ó. Ih, leu meus movimentos. Ô, louco, calma aí, gente. Bora, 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 bora. Não pensei que ele ia me driblar, não. Peguei, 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 peguei. Avança, avança lá pra frente. Cara, que passe nada a ver esse que eu tentei, mano. Acho que não driblo não, é. Ô, louco. Ai, fodeu mesmo. Opa! Calma, calma. Dá pra botar dois aqui na barreira. Tô tranquilo, tô tranquilo. Ele só não pode passar. Ah, não passou, não. Pronto, parou na mirica, tranquilo. 聞いてはいたけど、向こうの監督さんもなかなかやるみたい。だったらこれはどうかな。Tem que fugir aqui dele, né? Porque eu me joguei num lugar muito perigoso, velho. Aí, ó, já tô aqui, ó. Enrolar um pouquinho aqui na frente. Porque é pra resistir, né? Ele não falou pra fazer nada. Pronto, agora eu ativo. Tá, uma bicicleta. Pegou, ele ia pegar normal. Sabia já. Driblei. Vou chutar de novo, tô nem aí. É melhor enrolar aqui na frente do que eles enrolar lá no meu fundo, né? Lá ele. Ué? Ninguém viu isso? A bola no meu jogador e não trocou? Ô, louco, que bolão. Aí, lá ele, pai. Aqui... já tá arrancando, né? XP. XP não. Tensão. Tensão não, nem sei o nome do negócio do goleiro. Aqui, ó. Tranquilo. Aí vai chegar lá no... Sakurazaki sozinho, mano. Mano, vai bater nesse cara. Vai não. Nice. Ó, deu um bom ataque, mano. Mas tirei bastante, foi bom. Ah, droga. 技の効果が下がっている。やはり敵は相当こちらを研究しているようね。想定内です。では技のギアを上げていきましょう。Rugido de determinação. Ó, saiu a névoa. Perfeito, maconha saiu. Aqui, ó. No vazio. Golaço. De cabeça. 1 a 1. Tranquilidade, tranquilidade aqui, né? E ainda tem mais uma tática, né? Pra ser usado. Esse muro titânico aqui. Acho que esse rugido da determinação ele iguala nossas diferenças, né? Os levels e tal. Teoricamente. Porra, bem na frente do cara, velho. Espera. Espera. Não foi, não foi, não foi, não foi, não foi. Calma. Calma, calma, calma. Fiz o cálculo errado. Fiz o cálculo certo.
Ó. Pegou aqui. Vai dar certo minha estratégia que eu fiz o cálculo. E... aqui. Já pensou ele pega automaticamente chute, só sem gastar nada. Isso é engraçado, hein? Isso é engraçado. Olha o tanto de power que eu dei. Gol. Vamos! Pode tocar a música do Fox Sports aí, editor. Que essa aí foi... まだ俺の世界からは抜けさせない。 Pode usar tática, não. Já tá acabando aqui o primeiro tempo. Dá pra aguentar. Não dá não. すごい勢いで攻められてます。対抗するタクティクスは用意している。まだまだ食らいついていく。 Toma. Ninguém passa. Mas era pra usar todas as táticas assim no primeiro tempo. E no segundo tempo vai acontecer o quê? Meu Deus, que passe. Ah, é a Rush. Vou chutar normal com ela. O que eu quis hoje tá sem TP. Sakurazaki também. Vou matar ali aquele carrinho, mas não pegou. Já recua. Bora, Sei. Nice, Sei. Tu não é disso, moleque. Tu não é disso. Não era pra tu, né, espaço. Ah tá, pensei que ele tinha errado o domínio. Tranquilo, 2-1. ここで前半終了。両者タクティクスの応酬。これはすごい展開だ。いや帝国学園の戦術にここまで南雲原が対応してくるとは全く予想外の展開ですね。これはどうなっているんだ。南雲原の強さの秘密はささなみ運命。広い視野を持ったこんなに読めない盤面は初めてだ。なんて。アリス、おかしいんだ。敵の動きがデータと違う。ボールの飛距離や癖がデータと一致しない。君は気づかなかったのかい？何？そんなこともわかんねえのかおめえはよ。敵の監督さんはメンバーに普段と違うスパイクを履かせているのさ。サッカープレイヤーにとってスパイクが変わるということはいつもと同じようにボールを蹴っても同じように飛ばないということ。故にサッカープレイヤーは愛用するスパイクをむやみには変えない。ああ、それはそうだな。だが敵の監督はあえて全員にスパイクを履き替えさせたんだ。そんなことをしたら自分たちもデメリットが大きいはずじゃ。おそらくそんなことは分かった上での判断だ。アリスの完璧な計算を狂わすための計略。今回の敵、侮れないぜ。まさかそんなことを。なんだよこのメラメラと湧いてくる興味。こんな真似をやってのける向こうの監督さんは。霞崎英子ですね。いや実質的にチームを動かしている彼のことさ。ああ、彼は控え選手登録になっている笹波運命かと。
ベンチにいるのにキャプテンとは。笹波運命はプレーをした実績はないが監督兼キャプテン。実質的。お前そんなことも調べてないのかよ。ウサギくん、僕はあえて調べないんだよ。それはアリスさんの役目だから。君には君のサポート役としての戦略があるってことだね。そういうことです、アリスさん。相変わらず不思議の世界の会話だ。それにしても笹波運命面白い。だがそれならまた新しい絵を描くだけのこと。Sem mudanças no meu time. Bora lá. Inicie um choque com Camel. É difícil, né, mano? Tem que ir lá na zaga. Ô, louco. ナグモハラは実にいいチームだ。完全な連携を実現している。でもそれが弱点だ。無駄のない回路は一箇所でも故障すれば機能不全に陥る。つまり壊すのは一箇所でいい。簡単なことだ。ターゲットは彼だ。 Vou fazer bullying com o gordo, velho. Que esculacho. Por que o gordo só se lasca? Oh, meu Deus. Quando é que o gordo vai ter vez? Quando é que o gordo vai ser escolhido para as coisas? Oh, cara, que tadinho do gordo, mano. Ó, toma. E agora? Vou massacrar o gordo, não vou? Não tenho nada, velho. Bateram no gordo. Mataram o gordo. Espancaram o gordo. おっと鼓動会またもミスだ。ちょっとミスが多いですね。どんくせえ亀だよな。まずいな。また僕のせいでボールを取られた。ここまでみんなの足を引っ張ってよくプレイを続けられるよね。落ち着こう、カメオ。ライカさん、僕。しっかりしろノルマ。おい、トロクソンだぜな。カモン。ダメだあいつはもう。そんなんじゃ負けちまうぞ。笹波くん、鼓動会くんが。なぜフワアリスは彼を狙おうと考えたのか。実際にはそうなってしまいましたが、スピードやテクニックを見れば。なんとなくそう見えたんじゃない？私でもそれわかるよ、雰囲気とかで。いや、敵の監督フワアリスは見た目で人を判断したりはしない。なぜ鼓動会君が自分に自信が持ててないことが分かったんだ。よし、頼んだ。うまくボールを奪いました。なんだこれ。君、王様プレイってやついるんだよね。とにかくフェアプレーで行こうよ。何？くそ、
汚ねえ真似を。だったらお望み通りラフプレイで言ってやるよ。落ち着け柳生、敵の挑発に乗るな。鼓動会君に続いて柳生先輩も。どういうことだ。敵が性格の弱点をついてくるとしたら、最初に疲れそうなのは桜崎くんのような気がするんだけどね。確かにそれは言えてる。なんだ、柳生先輩は弱点だと思えるのに桜崎先輩は思えない。こんな時に何をしているの、笹波くん。そうか、敵はうちの学園 SNS への書き込みをチェックして性格を分析しているんだ。でもそれは南雲原の生徒しか見られないんじゃ。まさかハッキングを。その追及は後にしましょう。つまりズボラで書き込みをしない桜崎先輩はデータがないからターゲットにならないってことなんだ。なるほど。でもこのままじゃまずいよね。調子を完全に崩している2人を下げるという手もありますけど。いえ先生、このままいけますよ。うちは鼓動会君にボールを集めます。え、そんなことしたら。敵は SNS の情報から鼓動会君をウィークポイントだと判断した。え？もうすぐそれが発動するはずです。それ？ほらよ。はい。SNS には書き込まれない鼓動会君の秘密。それは強い憧れで対象の人物の個性を習得したなりきり。鼓動会君は自分に自信が持てない性格であるがゆえ、極限まで追い詰められると誰かになりきろうとする。もしかして今はライカさんになりきっている。さすがにそうなった時の鼓動会君の情報は SNS には上がっていない。これも計算外の展開。計算外の展開で計算で試合を組み立てるアリスの世界を打ち崩す。あれはミキシトランス。人の能力を自分のものとして使うことができる能力。Fusão Miximax. Tomou isso. Ó, ele ganhou ela. Ela foi. Ô, louco. Ué. Olha, gente. Na hora que eu ser muito fodão. Avança todo mundo. Driblou. Tá avançando? Aqui, aí eu passo no Yagyu aqui, ó. Trovão Celestial. Tomou. Fala aí que meu pai é político agora, otário. Fala aí na minha cara que meu pai é político. É engraçado porque eles falam tipo, ah, outra técnica que eu não calculei. Sendo que eu uso essa técnica desde o level 13, tá ligado? Como assim vence a partida, gente? Tem 8 minutos pra jogar. É o seguinte, mano.
Tem nada pra roubar, né? Começou a tocar abertura 2 aqui. Eu tenho certeza que vou tomar copyright. Bizarro. Ai, que bizarro. Ai, meu Deus. Agora é só brincadeirinha, né? Agora é só... resenha. É só resenha. Yagyu não. Kameo. Não consigo passar pra trás. Fazer um gol com ele. Tomou o dribles. Era por... Cara, esse corpo não tem um drible, mano. Porra é essa? Tomou? Um gordo não. Sobrepeso, né? Usei a stats errada, mano. Que bizarro. Vou usar nele. Calma. Ô, louco. Vai lá, vai lá. Esse cara também tá pelando, mas tá bem. Cara, não é tão difícil ver essa partida não, a verdade é essa. É, vou gostar daqui. O botão bugou e eu não consegui clicar. Mas deu tudo certo. Aqui... Ô, louco. Sem querer. Nossa, perde muito, velho. Mas tem nada não. Nossa, o cara nem fala, mano. O Power Shido. Sakurazaki. Ô, louco. Ai! Que dribles. É tua, Sakurazaki. Ai, passa rápido. De verdade. É tua. Era pra dar pra fazer com o Kameo, né? Que ele tá com o Guruguru Shuto. Tomou. Um golaço. Ai, que golaço legal. Eu só tomei um gol, mano, da Taiko. Era pra ter tomado mais. Tá ligado? O cara queria tomar mais um gol. Nice. Esse aí é driblando dos caras. Não tem como driblar nesse jogo. Ô, louco, moleque. Chute com curva. Deixa eu ver se esse bichinho aqui já tem agora. Ô, louco, tá fora da área. Tomou? De bicicleta. 666. Aí dentro. Deus o livre, né, mano? Hoje não, mano. Ô, louco.
Fazer mais um, né? Ó, Saikran. Ô, louco. Esse gordo. Vai acabar, né? Vou dar um carrinho pra vocês. É tua, Raika. Pô, velho, o cara tirou o gol da Raika. Da Raika, oh my god. Mais uma vitória na conta do pai. E mais uma conquista na Steam.試合終了。これは大きな番狂わせです。新鋭南雲原中が名門帝国学園を打ち破りました。南雲原はどこまで行くんでしょうか。まるであの時の来門中を見てるかのようです。君の勝ちだな。ささなみ運命ならライモンにも勝てるかもしれませんよ。確かに今のライモンには遠藤春がいない。これは大きな勝利ですね。我が主は大した人ですな。へえ、やるじゃんカメオ。レッスン1クリアしたみたいね。勝った。帝国学園に。監督対決に勝利ですね。帝国学園はライモンに次ぐ実力。あとは王者ライモン中。でもフワンアリス最高に手強い相手でした。学べたようだな。敗北という事実を学びと表現する。俺はそこまでポジティブには考えられませんよ。人目がなければ神をかきむしりベンチを壊しかねません。ほう、人並みに悔しがっているということか。だがお前がそんな感情を持てたのならやはり学びだな。いくら保護者とはいえ失礼ですね、父さん。アリス君。いやあ、笹波運命、久々に興奮させてもらったよ。勝ちたかったけど君の方が一枚上手だったようだ。俺の不思議の世界の住人を南雲原に編入させてまで情報を集めたんだけどね。それがうちの SNS の情報を知っていた理由？そこまでしますか普通。人がそこまでしないと考えることをするからこそコロンブスの卵。徹底的に目的達成のための筋道を分析する君だからこそ打てた手だ。理解し合ってる？笹波運命、君とはまた戦ってみたい。僕も。もしくは手を組んでさらなる強敵と戦うか。どちらにしてもまた会おう、笹波運命。運命、達者でな。風呂入れよ。
ャプテン、ハルくんがいなくなってから少し変ですよ。まあそりゃそうですよね。俺はあれだけハルと一緒にいながらハルのことを何も分かっていなかった。実際に何も知らなかったんだよ。みんなそうじゃないですか。そうだな。俺あいつの家に行ってみようと思う。ハルくんの家ってあの伝説の遠藤守さんの家ですよ。ああ、分かっている。でも友達がいなくなったんだ。家に行ってどうしてるか様子を見に行く。普通のことだと思わないか？春にはそんな普通のことを誰もしてやれてなかったんだよ。そういえばそうですね。そうだ、春は俺をキャプテンと呼ばずレンさんと呼んでいた。自分をイレブンの一人ではなく遠藤春という個人として見てくれというシグナルだったのかもしれない。そんなことも気づいてやれなかったなんて。そうですね。じゃあ私も行きます。いや、俺一人でいい。一度帰って着替えてから行こうと思う。キャプテン。来門中キャプテン。月影蓮か。はい。憧れの遠藤さんに会えて光栄であります。憧れか。俺たちの時よりも今のライモンの方がちゃんとしてるけどな。でも今のライモンができたのはその遠藤さんたちあってのことというか。はい。緊張すんなって。それで春が心配で来たんだよな。はい。ずっとサッカー部にも顔出してなくて学校も休んでいるって聞いて。まさか噂は本当なんでしょうか？噂？いや、春は再起不能とか。そんなこと言われてんのか？まあそうかもしれないな。本人次第だ。どんな世界にも再起不能なんてない。その世界に関わり続ける術は必ずある。戻れるかどうかは自分次第だ。春にはまだその答えが見つかってないだけだ。それは春は本当に再起不能ってことですか？春がサッカー部に戻らない理由は足の怪我だけが原因じゃない。たとえ足を負傷してもサッカーが好きならサッカーの道を行けるはずだ。お前たちの敵はそんな相手だっただろ。南雲原の笹波運命のことですか？そうですね。月影蓮。はい。今は春を信じて待ってやってくれないか。あいつならきっと答えを見つけると思うからさ。遠藤さん、お前たちは春のことを怪物と言って買いかぶっていたが、本当の怪物はあいつだ。笹波運命。手強いぞ。油断するな。ライモンには勝ってもらいたいからな。はい。ライモンは必ず勝ってみせます。おう。では俺はこれで。待て月影ね。今日は夕飯食っていけよ。
ねえレンさん、サッカーってさ、友達が欲しいんですよ。レンさん、俺は勝手に春の保護者のようなつもりでいた。春は十分にシグナルを出していたのに、俺は春の得点を決め続けるプレイで、春は孤独だったんだ。網崎さんに頼んでおいたものを取りに行かなければ。Tem muita coisa acontecendo. E a gente vai descobrir mais coisa só no próximo episódio. Então é isso, galera. Se vocês gostaram, se inscreve no canal, deixa o like. Entra no grupo do Agenda do Gênero no WhatsApp. É isso. Valeu, falou e fui!